Fala galerinha, eu sou o Matheus e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje a gente vai jogar Pikachu XD. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal pra me ajudar. Vamos ir pro Pikachu XD agora, galerinha. Tomara que vocês gostem. Oi galerinha, já tô aqui dentro do Pikachu XD. Só tô esperando meu pai me visitar, ainda ele não me visitou. Tô indo aí. E do que nós vamos brincar hoje? De esconde-esconde na minha casa. Isso aí, esconde-esconde é legal. Lá na tua casa? Aham. Tô indo te visitar, aguenta aí. Sim, e vamos ver se tu consegue dar um like na minha casa. Minha casa tem vários likes. Eu já dei like na tua casa, eu acho. Eu vou lá ver se eu consigo. Então. É porque eu tô com uma roupa bem legal. Adivinha que roupa que eu tô? Verde? Não. É a minha roupa da caveira. É. Vamos lá. Vamos te visitar. Aguenta aí. Tá. Ah, roupa da caveirinha do pai. Tô aqui. Deixa eu ver se eu consigo achar tua casa, filho. Lá. Aonde? Lá. Oiê. Acho que não. É a tua casa lá? Oi. Oiê. Tu não me viu, pai. Oi, filhote. Onde é que tá tua casa? Aqui, vamos lá. Ali, ó, Matheus. Ali, achamos. Entrei. Alguém fica aqui na rua? Eu posso ficar aqui na rua já? Pode. Então tu entra e daí quando tu terminar de te esconder, tu me avisa. Tá. Que daí eu entro pra te procurar. Tá. Eu vou deixar isso aqui. Vai lá, vou contar. Deu! Já te escondeu? Já. Eu ia fazer uma contagem. Galerinha, então. Eu tô no... Eu não posso falar. Não fala. Só me dá uma pista. Tu tá em cima ou tu tá embaixo? Embaixo. Tá. Se tu me achar, tem outro esconderijo. Tô indo te procurar. Pode ser que ele esteja aqui atrás. Não tá. Onde é que será que ele tá? Vamos procurar. Ah, galerinha, onde eu tô? Vamos ver. Agora vai ter coisa que tem desculpa. Dentro da barraca? Ali, achei! Achou! Atrás da barraca! Vai. E aí, amigo? Vai! Te achei! Agora eu fico lá na rua. Fica. Vai lá pra rua? Isso, vai Sim. lá pra rua, cara. Galerinha, vou lá pra rua, galerinha! Vai lá que eu vou me esconder. Foi? Fui. Então tá. Eu vou visitar algumas casas. Conta até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Pra onde não, aí vou eu. Pode vir. Obrigado. É porque eu entrei numa casa pra ver como é que eram os móveis. Quero ver tu me achar, filho. Escondi bem. E aí, onde tu tá tampa? Na parte de cima. De cima? É a única pista que eu posso te dar. Cima. Cadê cima? Eu vou dar uma olhada no meu quarto pra ver se ele não tá lá no meu banheiro. Pra ver se ele não tá lá no meu quarto e no meu banheiro. Sim! Ah, me achou? Não acredito. Tá, eu vou ficar... Vou fazer assim, ó. Vou ficar aqui já e tu vai te esconder. Vai. Tá. Vou ficar aqui dentro do box. Galerinha. Ficar aqui tomando um banho. Galerinha, eu vou ficar aqui, ó. Espera aí. Ficar bem limpinho. Galerinha, eu vou se esconder aqui, ó. Deu! Se escondeu? Sim. Isso aí, deixa... Ô, galerinha, o pai vai gastar toda a minha água da caixa d'água. Dá uma pista. Tá embaixo ou em cima? Em cima. Na parte de cima, tô indo aí. Não, embaixo. Embaixo. Tá indo aí. Tô aí. Vou te achar. Deixa eu ver o que ele pode estar.
pé. Não tô aí. Deixa eu ver. Oh, tá difícil achar, hein? Escondeu bem. Onde é que será que ele tá? Eu não tô vendo. Ui, onde será? Ah, dentro da barraca. Não! Ô, galerinha! Tá, ô, galerinha! Tô vendo ele, eu tô vendo o pai! Atrás da barraca! Não! Nossa! Eu tô vendo o pai! Eu tô vendo o pai ali! Ali, achei! Ai. Achei, amigo, te achei! Tu tava em cima do avião, sem vergonha! Sim! Te achei! Sim, agora é tu, agora é tu! Tá, vamos lá! Eu vou sair da minha própria casa. Tu vai sair da casa? Sim, então eu vou. Então sai. Dessa vez eu vou me esconder. Valendo. Quero ver tu me achar. Tá. Nunca tu vai me achar. Deixa eu ver. Eu já tô foi? Indo na outra casa. Já. É claro. Tá, não pode olhar. Fica aí. Quando eu terminar de esconder, eu te chamo. Eu tô em outra casa, mas que feia. Deu. Pode vir. Não! Deu! Tu tá em cima ou embaixo? Tô na parte de baixo. Baixo? Eu fui em outra casa, eu vou entrar agora. Vai lá. Tenta me achar. De baixo? Isso, tô na parte de baixo, filho. Deixa eu ver se ele não tá aqui. Quero ver tu me achar. Não, se ele não tá ali. Eu vou ver se ele não tá ali, galerinha. E eu vou ver se ele não tá aqui na parte dos brinquedos. Ai, eu me escondi muito bem, cara. Quero ver tu me achar. É atrás do palco, não. Quero ver tu me achar. Quero ver. Eu não tô aí, cara. Não tô aí, filho. Não tô aí. Aqui! Ah, ele me achou. Não acredito. Agora é minha vez, eu vou se esconder bem pior. Tá, peraí que eu vou fazer que nem tu fez, eu vou lá pra rua. Arr. Tô indo, peraí, tô descendo. Fui. Espera, agora eu vou ir aqui. Vai lá, tô aqui na rua. Vou ir aqui, não, aqui, eu aposto que o pai não vai me achar aqui. Espera aí. Esconde. Aí, deu. Entendeu? Vou entrando então. Eu adoro esse esconderijo. Eu aposto que ninguém vai me achar nesse esconderijo. Vamos ver. Tá na parte de baixo ou na de cima? Na de cima. Oh, aí em cima. Tá subindo aí. Aguenta aí, tô subindo. Onde é que tá meu filhote? Vou te achar. Achei, não é. Ô, galerinha, olha onde eu tô, Tô, eu não posso te falar. Vou te achar. Quer ver se tá na privada ou na privada? Não. Deixa eu ver. Do meu quarto. Esse não é o meu quarto, esse é o teu quarto. Não. Esse é o teu quarto. Ah, me esqueci que eu tinha um quarto na tua casa. Uhum. Esse é o teu quarto. Eu vou te achar. Tá difícil, mas eu vou te achar, rapaz. Onde é que ele tá? Onde é que será que ele tá? Ah, eu vou fazer uma coisa aqui nessa privada. Tô com um pouco apertado, com uma dor de barriga. Ah, meu, tô pronto. Ai, quem tá aí? Ai, vamos sair desse banheiro que tá com um cheiro muito ruim. Vamos, amigo, agora é tua vez. Eu vou ficar aqui na rua. Tá, fica aí na rua, vou... então vamos esconder. Tá. Tá, eu tô te cuidando, não vai esconder. E eu vou dar uma olhadinha nas casas pra ver se bastante convidados tem. Deu.
deu? Pode vir, já me escondi. Deu. Tô na parte de cima da casa. De cima da casa? Sim. Tu tá no meu quarto e... Opa, eu te dei uma dica. Ah, eu não posso falar onde eu tô, né? Ouviu, galerinha? Eu dei uma dica pro pai. Eu tava no meu quarto e daí ele mexeu. A única dica que eu posso te dar é que eu tô na parte de cima. E tu não pode falar em qual quarto tu tá? Tô te vendo! Ah, não, já me achou? Como tu me achou tão fácil? Por causa do nome, o nome fica fora. Ah, não, o nome me entregou. Se tu tivesse sem nome, tu podia... É isso aí, vamos à última agora, tá? Tô indo lá fora. Tá. E tu te expõe. Vai lá fora. Tem um de armadura ali. Vamos essa daqui agora, a última. Tô descendo pra me te esconder. Que agora ele não vai achar. Eu vou se esconder num lugar bem secreto. Que você não pode me achar. Porque eu tenho um lugar secreto que tu não pode me achar, pai. Não vou te achar? Não. Quero ver então. Não vai. Não vai. Quero ver se eu não vou te achar mesmo. Deixa eu ver. Espera aí, pai. Espera aí só um minutinho. Deu. Deu? Te escondeu? Não, espera. Ah, agora eu entrei. Tu falou deu. Espera! Não. Tá, pode te esconder que eu espero. Ah, eu vou me esconder lá na parte de baixo. Tá, vou sair pra rua de novo. E tu não me viu? Eu vou se esconder, sabe aonde, galerinha? Sabe aonde, galerinha? Aqui, eu tenho um lugar legal? Assim. Então tá. Pode achar. Vou entrar, tô entrando. Ali, o amigo não veio baixar nunca. Ainda aí, filho. E eu coloquei uma coisa secreta na minha casa. Deixa eu ver, tu tá na parte de... baixo. De baixo, deixa eu pensar onde é que ele pode estar. Deixa eu dar uma olhada aqui na sala. Me sentou? Ixi, me sentou, tô quase sem querer. Deixa eu ver. Eu não tô aí. Deixa eu ver. Eu não tô nesse quadro da sala. Não tá dentro da banheira dos pets? Não dá pra entrar. Deixa eu ver, aqui tá. Tá um baita no esconderijo aqui, hein? Tá indo. Ah, onde é que ele tá? Cara, tu quase! Beijo! Então ele deve estar aqui perto da sala de jogos, não tá? Em cima do avião, não tá? Olha lá quem tá lá! Amigo! Ó, dancinha! Vamos lá! Isso aí! Chega de esconde-esconde! Vamos encerrar esse vídeo ou quer ir mais uma? Eu quero comprar alguma coisa! Quer comprar alguma coisa? O que você vai comprar? Lá na loja Premium! O que você quer comprar lá na loja Premium? Eu quero comprar umas camisetas pra mim. Umas camisetas? Sim, eu vou pegar um óculos. Onde que é? Aperta ali e ali que eu tô. Ah, tá ali dentro? É, e foi aí onde eu comprei a minha armadura. Tá bom, vou ir ali contigo. Lá. Foi aí, ó. Vamos ir pro lado. Ah, olha quanta armadura. E eu tenho essa verde. Eu tô guardando no meu roupeirinho. Essas armaduras custam quanto? 340 gemas. Nossa, é muita gema. 400 gemas essa cor de rosa. E essa do gato, 340 também. É
vamos ver do dragão. Do dragão, 400 gemas. Nossa, eu comprei. E eu comprei. A neon, tu comprou? Sim, a armadura neon, isso eu falei ali. E o que tu vai comprar agora? Eu vou comprar aqui no robozinho. No robozinho prata. É. Dourado. Dourado, isso aí. Ó, pai, clica ali no carrinho pra te ver quantas coisas caras. Ah, aqui é só as coisas mais caras do jogo. De gema. De gema e de moeda também tem. Isso aqui a maioria é com. É com gema. Ó, galerinha, eu vou clicar também. Olha que coisa legal. Olha aqui que mochila top, cara. Cheia de luzes. E tu tem dinheiro pra comprar. Só que eu não sei se tu vai comprar. Que legal. Uhum. E vê os sapatos. O que mais tem? Nossa, o que que eu fiz? Eu tirei meu sapato. Tu vai ter que dar na loja normal comprar teu sapato de novo. Eu acho que eu vou comprar uma bota pra mim dessas que deixam a pegada. Isso aí, comprei a bota. E tu tem 4 mil. Isso aí. Ô pai, sabe o que eu vou comprar? Eu vou comprar um computador mais caro pra minha casa. É? Aham. Eu vou lá comprar. Deixa eu ir lá. Tu quer ver eu comprar, pai? Olha que legal, fica as pegadas onde a gente passa. Sim, eu também tenho essa bota. Muito legal. Vamos lá, amigo. Pra finalizar, vamos fazer uma corridinha daqui do robozão até lá na tua casa. Oi, amigo. Onde é que tu tá? Tô chegando. Não tô te vendo. Bom. Isso aí, vamos lá. Espero colocar minha bota de pegada. Isso, pra ficar igual. Pra ficar igualzinho tu. Deixa eu colocar. A minha bota de pegadas é mais top que a tua. Quer ver, amigo? Que bota é essa? Ó. Bem mais estilosa, ó. Qual que é essa tua? É vermelha. Ah, vermelha e amarela e azul. E a minha é verde, azul e rosa. Vamos lá então, vamos ver qual que é mais rápido. 3, 2, 1, já! Foi! Ai, cara, vamos ver quem é mais rápido. Daqui até lá na tua casa. Pra gente finalizar esse vídeo. Vamos lá. Bom. Quem chegar lá é o grande campeão. O mais rápido. Ai, galerinha, eu tô chegando! Eu não sei onde tá tua casa! Ai, galerinha! Eu tô chegando! Ai, onde é que tá tua casa? Lá! Volta aqui! Que eu te espero, amigo! Onde tu tá? Ai, eu tô ali! Ah, ganhei! Não acredito! Vamos tomar um banho de piscina então pra Vamos. Finalizar esse vídeo! É isso aí! É isso aí! Valeu, galera! Até o próximo vídeo! Até o próximo vídeo! Fui!